Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Lucas do canal 100% Ferromodelismo. E hoje, pessoal, estamos aqui com mais um unboxing. Tá bom, pessoal? Unboxing dessa vez da Mini Mundi. Tá bom? Mini Mundi. E não estranhem, porque eu tô de luva, pessoal. É que aconteceu um acidente, tá? Que eu acabei queimando as minhas duas mãos. E tá muito feio aqui por baixo, a pele tá queimada, mas logo sara. Então por isso que eu tô de luva, não estranhe, tá? Tô gravando esse vídeo agora às 21h08, pessoal. Porque demorou demais pra mim gravar, pra mim fazer isso aqui, o cenário, sabe? A gambiarra toda pra mim gravar esse unboxing. Seriante do canal. E foi uma tremenda gambiarra que eu demorei acho que umas 2 horas para ver melhor posição para gravar, porque como se trata de um pacote grande, né, pessoal? Um pacote grande. Bom, eu não avisei ninguém sobre este unboxing, que esse aqui é um unboxing muito esperado pro canal. E eu vou manter a surpresa, tá, ó, Mini Mundi. Vou manter a surpresa aí por enquanto. Não vou revelar o que que tem aqui. Deixa eu ver o que é que a gente comprou, né? E tá certinho. E pessoal, vamos abrir agora esse unboxing aqui, que a Mini Mundi gosta de mandar esses pacotes aqui com. Mesmo que seja um vagão, mas eles gostam de mandar esses pacotes aqui, né? Da Mini Mundi. E eu recomendo essa loja demais, tá? Então vamos abrir aqui este pacote. Eu já tinha aberto, pessoal, esse pacote aqui, porque o pessoal da Jadlog, que é a transportadora que fez o envio, eles toda vez que chegam o pacote lá, eles pedem para abrir para ver se o conteúdo tá ok. Então eu abri e eu nem tirei o papelão que tem lá nela. Eu só abri a caixa e vi um pedacinho dela ali, eu já confirmei. E só passei a fita novamente aqui. Também não vou nem acelerar o vídeo porque é um unboxing especial. Então vamos lá. Retornada do canal, hein, pessoal? Tô retornando com o canal aí do YouTube. Fui viajar, fiquei uma semana fora. Caixinha da Mini Mundi. Vou deixar aqui de lado. E dá pra ver que é agora, né, pessoal? Uma locomotiva, né? Da Fratesc. Pela caixa, acho que vocês já devem saber, né, que locomotiva que é. Muito cuidado pra não danificar a caixa. Porque aqui o unboxing é na base da gambiarra, pessoal. Não tem o tripé, tem que comprar tripé. Acho que sai por aqui, né? Sai. E tá aqui. A C44i rumo fase 2, pessoal. Numeração 8320. Uma numeração bem antiga da Fratesc. .3073. Vamos tirar da caixa aqui. Caixa Fratesc. Que vem seus pega-mão. Passe colado.
Essa numeração, pessoal, saiu de linha, tá? Da Rumo Fase 2. Peguei 8320. Manual Fratesc AC44. E tá aí, pessoal. Locomotiva AC44i, Rumo Fase 2. Isso aqui eu vou pintar de prata. Isso é a buzina. Igual o Eduardo e Paula Dias. Rodas pretas não foi usada ainda. As duas rodas pretas. Ó, não foi usada ainda, hein, pessoal. Novinha, novinha. Do jeito que saiu de fábrica. Toda AC tem seu maquinista. Tem uma sujeirinha aqui. Olha o maquinista ali. Pessoal, muito bonita a locomotiva, hein? Rumo Fase 2. Agora eu vou lá pegar a Rumo Fase 1 e a C37. Bom, pessoal, voltei. E tá aqui as três, ó. C37. Senhora C30. A primeira AC, Rumo Fase 1. E a Rumo Fase 2. Duas AC zonas aí, ó. Fazer uma dupla aí, um duplex, um trio, locotrol. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou colocar os pegamões nela ou entre hoje ou semana que vem. É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixe seu like. E tá aí, ó. Nova nave aí pro canal. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Compartilhe. E muito obrigado. Tchau, pessoal.